como vocês estão? Hoje é mais um dia de luta, fazendo um caminho que eu acho que não tem no canal ainda. Tô aqui em Copacabana, Copacabana. Aqui por dentro tranquilo, de boa, saindo de mais um dia de muito trabalho. Espero que todos estejam gostando nessa nova fase do Carioca com a nova câmera, né? Como eu venho falando, consegui trocar a câmera, botar uma câmera que agora o microfone está dentro do capacete. E a ideia é conseguir falar com vocês mais pertinho, né? Antes, com a minha outra câmera, eu não tinha o microfone interno. Então, espero que todos estejam gostando. Aceito dicas, hein? Aceito dicas. Se alguém tiver alguma novidade para falar para eu fazer aqui na câmera de utilização, aceito indicações. Aqui em Copacabana, essa aqui é a famosa rua Toneleiros. Aqui na Toneleiro é uma rua paralela a Nossa Senhora de Copacabana. Ela vai sentido Gávea. Pelo horário eu acho que eu não vou pegar trânsito, viu? Mas é uma incógnita. Rio de Janeiro e suas particularidades. Todo mundo que vem pro Rio vem conhecer Copacabana, zona sul do Rio, né? Copacabana, Ipanema, Leblon.